Você sabia que o Citroën C3 2025 não só é o carro turbo mais barato do Brasil, mas também redefine a categoria de hatchbacks compactos? Quer descobrir o que faz dele uma escolha imbatível? Desde sua versão mais básica até a topo de linha com o motor turbo, seus equipamentos e, claro, o tão falado custo-benefício. O C3 2025 chega com uma proposta bem versátil para o mercado brasileiro, sendo oferecido em três versões principais, cada uma voltada para diferentes tipos de consumidores. A versão mais básica, chamada Live, é ideal para quem busca praticidade e economia. Com motor aspirado de 1 litro, essa versão oferece uma excelente relação entre custo e benefício, especialmente no que diz respeito ao consumo de combustível. A versão Live já vem equipada com direção elétrica, vidros dianteiros elétricos e um sistema multimídia com tela sensível ao toque de 10 polegadas. Na versão intermediária, chamada Fuel, o carro ganha ainda mais recursos voltados ao conforto. Além dos itens da versão Live, o Fuel inclui ar-condicionado digital, volante com regulagem de altura e profundidade, além de rodas de liga leve de 15 polegadas. Esses detalhes fazem dessa versão uma escolha excelente para quem quer mais comodidade e tecnologia, sem um aumento significativo no preço. A versão topo de linha, Shine, traz o tão esperado motor turbo de 1 litro. Esse motor garante uma condução ágil e dinâmica, ideal tanto para a cidade quanto para a estrada. O câmbio automático CVT, que simula 7 marchas, oferece uma experiência de direção suave e econômica. Mas o que realmente faz o motor turbo do C3 2025 se destacar no mercado? O ponto mais impressionante deste modelo: o motor turbo de 1 litro. Equipado com 130 cavalos de potência e torque de 20,4 kg, esse motor surpreende tanto na cidade quanto na estrada. O desempenho é ágil, com aceleração de 0 a 100 km por hora em apenas 8 segundos e 4 décimos, algo notável para um carro dessa categoria. O motor é flex, podendo ser abastecido com etanol ou gasolina, e conta com injeção direta de combustível, uma tecnologia que aumenta a eficiência e a potência. O câmbio automático CVT, que simula 7 marchas, proporciona uma condução suave, tornando a direção mais confortável e menos cansativa em longas distâncias. O resultado é uma combinação de agilidade e conforto em qualquer tipo de terreno. Em termos de consumo, ele entrega até 9 km por litro de etanol na cidade e 13 km por litro de gasolina na estrada. Isso coloca o modelo como uma opção muito econômica, considerando o alto desempenho oferecido. Você sabia que a chave para uma economia significativa de combustível e a prolongação da vida útil do seu veículo reside em adotar práticas simples e eficazes que são muitas vezes ignoradas? Com o conhecimento certo, qualquer motorista pode transformar seus hábitos de condução e manutenção, resultando em economias financeiras substanciais e uma menor pegada ambiental. Descubra como reduzir drasticamente seus gastos com combustível e manutenção com técnicas comprovadas que qualquer motorista pode aplicar imediatamente. Transforme sua experiência ao volante e veja a diferença no seu bolso. Basta clicar no comentário fixado deste vídeo e garantir seu e-book com uma condição especial. Quer saber como o sistema multimídia pode transformar sua experiência ao volante? Desde a versão mais básica, ele já vem equipado com uma central multimídia de 10 polegadas, que oferece compatibilidade com os sistemas Android Auto e Apple CarPlay. Esse recurso é fundamental para quem gosta de estar sempre conectado, seja para utilizar aplicativos de navegação, ouvir músicas ou até fazer chamadas de forma segura enquanto dirige. E o melhor, tudo isso pode ser feito de forma totalmente sem fio, garantindo mais praticidade. O volante multifuncional facilita o controle de várias funções do veículo, permitindo que o motorista ajuste o áudio, atenda chamadas e acesse comandos do painel sem tirar as mãos do volante.
Para quem prioriza conforto e segurança, esse é um grande diferencial. Além disso, a versão topo de linha oferece ar-condicionado digital, proporcionando uma experiência de climatização precisa e agradável, independentemente da temperatura externa. A câmera de ré presente na versão mais completa. Esse recurso facilita as manobras em espaços reduzidos, evitando pequenos acidentes e proporcionando mais tranquilidade ao estacionar. Apesar de não contar com sensores de estacionamento em todas as versões, a câmera compensa muito bem essa ausência, oferecendo uma visão clara e precisa da área traseira. Para os amantes de tecnologia, a conectividade sem fio e a interface intuitiva da central multimídia fazem toda a diferença, principalmente em viagens longas ou deslocamentos diários. Quer saber como o conforto e o espaço interno complementam essa experiência de tecnologia avançada? Embora seja um carro compacto, o aproveitamento do espaço interno é um dos melhores da categoria. Com um entre-eixos de 2,54 m, ele oferece espaço suficiente para que os passageiros, tanto da frente quanto de trás, possam viajar com conforto. Além disso, a altura do teto proporciona uma sensação de amplitude, tornando o ambiente ainda mais agradável. O acabamento também chama a atenção, especialmente na versão mais completa. Os bancos são revestidos em couro sintético de alta qualidade, com detalhes em costura azulada, conferindo um toque de sofisticação ao interior. O painel, embora ainda tenha predominância de plásticos duros, é bem montado, sem rebarbas ou falhas visíveis, o que mostra uma preocupação com o acabamento geral do veículo. A combinação de cores claras no teto também contribui para a sensação de espaço, fazendo com que o interior pareça mais iluminado e acolhedor. Outro ponto que merece destaque é a ergonomia. A posição dos bancos foi projetada para garantir que o motorista tenha boa visibilidade e conforto durante longas horas de direção. Mesmo em trajetos mais longos ou terrenos acidentados, o sistema de suspensão foi calibrado para absorver bem as imperfeições da estrada, tornando a experiência de direção muito mais confortável. A direção elétrica progressiva também se ajusta de acordo com a velocidade, oferecendo mais leveza em baixas velocidades e maior firmeza em altas. Agora que já falamos sobre o conforto e o acabamento, você deve estar se perguntando: tudo isso tem um preço acessível? Com preços que começam na faixa dos R$ 83 mil para a versão voltada ao público PCD e chegando até R$ 96 mil na versão mais completa, este modelo consegue equilibrar bem o que entrega em relação ao que custa. Quando comparado a outros modelos de sua categoria, como o Hyundai HB20, o Volkswagen Polo e o Chevrolet Onix, ele se destaca não apenas pela performance, mas também pelos equipamentos oferecidos de série, tornando-o uma opção atraente para quem quer mais por menos. O motor turbo já coloca o carro em uma posição de destaque no mercado. Essa combinação de potência com economia de combustível é rara em modelos compactos e, por si só, já seria um argumento forte para considerá-lo. No entanto, a lista de equipamentos de série, que inclui central multimídia de 10 polegadas, ar-condicionado digital e câmera de ré, é outro fator decisivo para quem busca um carro bem equipado sem ter que gastar com pacotes adicionais. Além disso, a garantia oferecida pelo fabricante é competitiva e reforça a confiança na durabilidade do produto. A manutenção, que é outro ponto importante a ser considerado, também tende a ser acessível, já que a marca adotou uma estratégia de produção local que ajuda a reduzir os custos de reposição de peças e serviços. Então, será que vale a pena investir nesse modelo? Quero saber de você. Você teria um modelo desses? Me fala aqui nos comentários. E se você gostou de tudo que viu por aqui, mas quer saber mais detalhes sobre o novo modelo BYD One Pro, clique no vídeo que está passando agora na sua tela. Por aqui é isso e te vejo no próximo.